gravação a partir desse instante vejam só apenas para retomar né de onde nós paramos na aula anterior basicamente na aula anterior a partir dos princípios de conservação do momento angular e da conservação de energia a gente chegou nesses resultados aqui. Então a gente fez uma combinação de resultados construídos a partir da conservação de energia e da conservação do momento. Angular. E aí a partir desses resultados a gente obteve as seguintes relações: a velocidade de, do sistema de massa reduzida ao longo da radial o r ponto guarda uma relação com a energia da partícula de massa reduzida na órbita. O R, ponto, ele é dado por 2 sobre a massa reduzida, vezes a energia total do sistema de duas partículas, escrito na forma do sistema de massa reduzida, menos o potencial ao qual as partículas estão sujeitos, menos um termo que nós interpretamos como um potencial centrífugo Ele é quadrado sobre m ao quadrado r ao quadrado. Lembrando que o m para um sistema de duas partículas é o produto das duas massas dividido pela soma das duas massas. Eu não falei, foi só começar a aula que chegou, gente. Só um instantinho, por favor. Certo? A partir desse resultado, nós expressamos o R com a derivada da coordenada radial do sistema de massa reduzida em função do tempo. E aí, isolando o DT e na sequência integrando, a gente mostrou que é possível expressar o tempo de movimento como uma integral na coordenada radial. Você faz uma integral em DR, de um R indo de uma posição inicial, R0 até um R dependendo desse instante de tempo t de uma relação que depende dessa raiz quadrada aqui, né? Isso aqui dá a integral de 2 sobre mi a energia do sistema menos o potencial ao qual as partículas estão sujeitas menos L quadrado sobre mi2 R2. A gente chamou essa essa equação, né? De primeira integral do movimento. Normalmente, o que, que a gente pode obter com essa relação? Quando você consegue integrar essa relação, a gente consegue obter o R em função do tempo. Você consegue obter o comportamento da coordenada radial em, em função do tempo. Tá certo? Mas não foi só isso que a gente obteve também, não. Na verdade, um outro resultado que eu considero até mais importante é. A equação da órbita. Uma equação com a qual a gente consegue prever, pelo menos para alguns casos simples, simples entre aspas, né? Qual é a órbita que esse sistema vai descrever quando sujeito a esse potencial? Mais uma pessoa para entrar aqui? Só um minuto. Então, lembrando que a variação na posição angular de θ é a derivada de θ em relação ao tempo, vezes a, é, vezes a derivada da coordenada temporal em relação a R, vezes o próprio R, a gente chegou a fazer essa manipulação na aula anterior, né, mais uma pessoa para entrar, é o Tiago de novo, na verdade, no final das contas, né, nós partimos de onde? Dθ seria a derivada de teta em relação à coordenada radial vezes a própria coordenada radial, e aqui eu apliquei a regra da cadeia, né, de tal maneira que eu poderia escrever a derivada de teta em relação a R, como uma derivada de teta em relação ao tempo, vezes uma derivada do tempo em relação à coordenada radial, vezes dr. Derivada de teta em relação ao tempo é teta ponto, é a velocidade angular. Derivada de t em relação a R, na verdade, é o inverso da velocidade radial. Isso aqui é igual a 1 sobre r ponto. r ponto, do qual a gente já tem a relação, certo? E o teta ponto a gente também possui, veio lá da. Veio lá da, da da conservação do momento angular. Teta ponto é o momento angular carregado por esse sistema dividido por mi, R ao quadrado, que seria o momento de inércia né, desse sistema de massa reduzida. E aí, a partir disso, a gente obteve, após uma integração, a gente obteve uma equação para posição angular em função da coordenada radial. Isso é que vai te dar a órbita que a partícula ou que o sistema de partículas pode descrever. Você crava um valor de coordenada radial e encontra qual é o θ correspondente. E aí a gente viu na última aula que isso seria igual a uma integral de r indo de um certo valor r0 até um r de teta, vai depender então da posição angular teta de mais ou menos l, que é o momento angular Sobre R, ao quadrado, dividido pela raiz de duas vezes a massa reduzida, a energia menos o termo de potencial, menos aquele potencial que a gente chamou de potencial efetivo, que depende do momento, potencial centrífugo, aliás. L ao quadrado dividido por. 2000r2. Então não estou refazendo a conta, não estou apenas recapitulando, resgatando esse resultado da última aula. E isso aqui é integrado na coordenada r. Pois bem, conforme a gente especificou, a obtenção da equação da órbita não é fácil e ela pode ser obtida apenas para alguns tipos de potencial. Os potenciais, em, os potenciais nos quais, em geral, a gente consegue escrever essa é essa órbita consegue obter a órbita pelo menos é, numa forma analítica, né? na forma de uma equação, são aqueles com é, os seguintes, né? Se eu tenho que a minha a minha lei de forças, se a minha lei de força central, ou seja, a equação da força em função da coordenada radial, é proporcional alguma potência da coordenada radial é possível integrar essa relação para alguns valores de n Então em geral você consegue para n Igual a 1, n igual a n igual a menos 2 e n igual a menos 3. N igual a 1, o primeiro exemplo ao qual a gente poderia se remeter seria uma força proporcional à distância radial. Então você vai pegar a distância do centro de massa até a, até a, a posição em que a massa reduzida se encontra, a força vai ser proporcional ao valor dessa distância. Provavelmente, por ser uma força atrativa, deve ter um sinalzinho negativo. Então, seria uma lei de força tipo lei de Hooke para N igual a 1. Então o sistema ele, ele iria descrever uma, uma trajetória retilínea e oscilatória. Seria um movimento similar a um movimento harmônico simples. N igual a menos 2. E n igual a menos 3 já são órbitas iguais, são, são órbitas mais complicadas. N igual a menos 2. É uma órbita típica de gravitação ou de força eletrostática. Então aqui um exemplo seria a força gravitacional. Aqui um outro exemplo seria força tipo lei de Hooke. E R igual a menos 3 costuma acontecer em alguns tipos de potenciais nucleares. Mas esses são exemplos que eu me lembro nesse momento, tá certo? Afora essas situações, não é garantido que você consegue integrar essa relação e então obter uma, uma órbita, uma equação de órbita fechada. Tá certo? Então, isso foi um resumo, um apanhado do que a gente viu. Na nossa, na nossa última aula, tá certo? É bastante interessante de se perceber como é que o princípio de conservação do momento angular e a conservação de energia contribuíram de forma conjunta para se obter a, a equação da órbita. Mas agora chegou o momento da gente começar a falar de coisa nova. A gente vai, introdu a gente vai estudar esse problema de forças centrais agora sob a perspectiva do formalismo de Euler-Lagrange. Então. O que, que a gente vai ter do ponto de vista lagrangiano? Tem, é claro, a equação de Euler Lagrange. Em princípio, sem a presença de vínculos. Então, para a coordenada radial, eu teria a derivada em relação ao tempo de ΔL R ponto menos. A derivada da própria Lagrangiana em relação a R. E isso aqui tem que ser igual a zero. Qual vai ser a minha Lagrangiana? Expressando a Lagrangiana em coordenadas polares, eu tenho a minha Lagrangiana dada por meio da massa, vezes R ponto elevado ao quadrado, mais R2. Teta ponto ao quadrado menos o potencial de interação entre as duas partículas, que é o U de R. Tá certo? Então o que, que a gente vai fazer? Vamos aplicar a equação de Euler Lagrange nessa relação para a gente ver a equação em que a gente vai chegar e como é que a gente vai trabalhar com essa equação na sequência. Então, é, é nítido que se eu, se eu usar essa Lagrangiana na minha equação de Euler Lagrange, eu vou ficar com o seguinte. Eu vou ter a derivada em relação ao tempo de dl R ponto. Isso vai dar meio de mi vezes 2R ponto. Esse termo não, não tem dependência com a velocidade radial, racha fora. Menos a derivada em relação a R de meio de Mi. R ao quadrado, θ ponto ao quadrado menos o meu potencial, U de r. Isso aqui tem que ser igual a zero. Esse 2 rachar fora com esse 2. Eu ficaria aqui, então, com mi r dois pontos, que é a derivada segunda da coordenada radial, é uma aceleração na radial, menos mi... R, teta ponto ao quadrado, a derivada de R2 em relação a R2, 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 R da né? 2R, os fatores 2 se cancelam, mais a derivada de U de R em relação a R igual a zero. O potencial real que eu tenho, o potencial que de fato descreve a interação entre as duas partículas, é esse potencial U de R. Então, esse potencial é que deve ser o responsável por gerar a força de interação entre as partículas. Então, é dele que vai surgir a força de interação. Essa força eu vou denominar por F de R. De que maneira? Qual vai ser a relação entre essa derivada e o F de R? Aqui a gente vai se lembrar que esse potencial deve ser um potencial conservativo. Então a força para quando o potencial é conservativo, ela se relaciona com o potencial como menos o gradiente do potencial. Como esse potencial depende apenas da coordenada R, em módulo a gente poderia dizer que essa força é menos uma derivada do potencial U de R em relação a R. Então a força de interação ela realmente está aparecendo nessa partícula aqui, tá certo? Nessa parcela, melhor dizendo. Então daqui a gente obtém o seguinte: mi vezes r dois pontos menos mi R teta ponto ao quadrado isso tem que ser igual a menos a derivada do potencial em relação a R, que é a minha força ao longo da radial. Essa seria a minha equação. É, a minha equação que descreveria a força derivada do potencial de interação em termos da aceleração resultante e do termo que vai depender da velocidade angular. Esse termo aqui, vocês podem perceber que o sinal desses dois termos é oposto. Então, aqui você tem duas forças ou duas contribuições que apontam em sentidos contrários. O que nós estamos percebendo é como o formalismo Lagrangiano está nos propiciando a origem da força centrífuga. Uma força de origem não newtoniana relacionada com a aceleração do referencial aonde você está fazendo a sua análise. Porque vejam bem: você tem duas partículas de massas M1 e M2. Você fez uma mudança para o referencial do centro de massa desse sistema de partículas. E você passou a tratar o seu problema com apenas uma partícula sofrendo uma interação com algum tipo de potencial. Colocado no centro desse sistema de coordenadas. Mas nós não afirmamos que esse novo sistema de coordenadas é um sistema de, um sistema de referenciais inerciais. Então é provável que esse referencial colocado no centro de massa esteja acelerado. É essa contribuição que nós estamos obtendo aqui. De certa maneira, né, aquele conceito que a gente tem lá, lá de forças de inércia, de forças fictícias, são forças que, no formalismo newtoniano, elas têm que ser colocadas à mão na sua equação de movimento, para que você consiga aplicar a segunda lei de Newton e escrever a força resultante como massa vezes aceleração. Então a força fictícia, ela descreve um efeito de uma aceleração do próprio referencial. Então, é um efeito físico que se assemelha a uma força, mas não é uma força no sentido newtoniano. Por quê? Essa força viola a terceira lei de Newton. Você não consegue prever, digamos, o referencial pela sua aceleração. Aplica algum efeito físico na massa reduzida, mas a massa reduzida não reage em cima de ninguém. Então, nesse sentido, essa força aqui, ela é não newtoniana. Mas é interessante porque o formalismo lagrangiano deu conta de fazer essas forças não inerciais aparecerem, pelo menos, nesse problema de forças centrais. Certo? Então, essa aqui é a nossa lei de força até segunda ordem. Só que normalmente não é com essa lei de força que a, gente vai, que a gente vai trabalhar. A gente vai fazer uma espécie de uma mudança de variáveis. Então eu vou reescrever a minha equação novamente. A gente vai ter μ que multiplica R dois pontos, menos é, R, que multiplica teta ponto. Elevado ao quadrado igual a f de r. Então eu vou introduzir uma nova variável, que é essa aqui. Eu vou introduzir uma variável que depende da coordenada radial. Uma coordenada u, uma variável u, que é dada por 1 sobre r. E como eu quero tentar construir uma equação para a órbita, uma equação que relaciona coordenadas radiais com coordenadas angulares para mapear a posição da partícula, eu vou tentar calcular na sequência a derivada dessa, dessa nova variável u em relação a teta. Mas eu não posso fazer isso diretamente, porque o u, em princípio, não depende de teta. Ele depende do R. Então eu tenho que aplicar a regra da cadeia. Então isso poderia ser escrito como a derivada de U em relação a R, vezes a derivada do próprio R em relação a θ. O que faz sentido, porque eu estou supondo que o R é uma função de θ, pelo menos se eu conseguir fazer a integração daquela relação. Eu sei integra derivar o U em relação a R, porque eu conheço a definição de U em termos de R. Derivada de U em relação a θ, ela vai ser igual a menos 1 sobre r ao quadrado, que é a derivada de 1 sobre r em relação a θ. E eu vou novamente aplicar a regra da cadeia no del r del θ, no dr d teta Eu vou imaginar que o r é uma função do tempo. Então, eu vou ter a derivada de r em relação ao tempo, isso é a minha velocidade na radial r ponto, vezes... A derivada do teta, do P, perdão, em relação a teta. Só que isso aqui seria o inverso da velocidade angular. Isso aqui é igual a 1 sobre teta ponto. Então, a derivada de U em relação a teta fica sendo expressa como menos 1 sobre R ao quadrado, vezes R ponto, vezes 1 sobre teta ponto. Claro que talvez vocês se perguntem, tudo bem, mas o que, que eu ganho com essa mudança de variáveis? O que você ganha é que você não precisa trabalhar com a velocidade angular. Porque a velocidade angular ela pode ser expressa em termos do momento angular. Nós já vimos da conservação do momento angular o seguinte. é possível escrever o momento angular como sendo mi r ao quadrado, ou seja, o momento de inércia da massa reduzida em torno desse seu sistema de referência no centro de massa vezes teta ponto. Teta ponto é igual a l sobre mi vezes r elevado ao quadrado. E aqui você tem uma grande vantagem, porque você consegue eliminar o teta ponto, a sua velocidade angular em termos de uma coordenada da qual o θ depende. Porque você está supondo que o r é função de θ, então o θ vai ser uma função de r também. E consegue expressar isso em termos de uma constante que tem o mesmo valor em todos os instantes. Então a gente obtém que a derivada de u em relação a θ dá menos 1 sobre r2 r ponto. 1 sobre θ a ponto, que dá 1 sobre L mi vezes R ao quadrado. Que dá para a gente simplificar um bocadinho, né? Afinal de contas, eu posso eliminar esse R2 com R2. E aí vejam como é que a equação começa a se tornar mais simples. Você eliminou a dependência direta com o R do lado direito dessa relação. E aí com isso eu poderia escrever isso como sendo menos fazendo a divisão de frações, né? Mi que é a massa reduzida sobre o momento angular vezes r ponto. Essa equação eu vou guardar aqui até segunda ordem. OK? Vou chamar essa relação aqui de relação 1. E vou calcular uma derivada segunda para essa equação. Então eu vou tomar um novamente que é a derivada dessa variável u em relação a teta, que é igual a menos mi sobre l vezes r ponto. Tomando a derivada segunda de u em relação a teta, isso me dá a derivada em relação a teta da primeira derivada, que é menos mi sobre o momento angular vezes r ponto mi e l são constantes. Mas o r ponto não é. Então eu tenho que fazer a derivada de r ponto em relação a teta. Muito provavelmente aqui novamente a gente vai voltar a aplicar a regra da cadeia. Então vamos ver como é que a regra da cadeia vai ser aplicada a partir de agora. Certo? O r ponto, lembrando, é a derivada de r em relação a t, né? a derivada da velocidade na na, na radial. Então, deixa me ver aqui o que eu estou fazendo, só para eu fazer a sequência de operações com com cuidado. Na verdade, tudo se dá tudo se dá em termos de como é que eu vou escrever o operador d teta O operador d, d teta, derivada de f em relação a θ, ele pode ser expresso como a derivada de f em relação ao tempo, vezes a derivada de t em relação a θ. O f, então, é uma função né, que eu quero derivar em relação a θ, no caso, vai ser o r ponto, né? e aí eu posso expressar isso como df dt vezes dt dθ. Certo? que vai me dar o inverso da, da minha aceleração angular. Aliás, dt, dt é a velocidade angular, né? inverso da velocidade angular, 1 um sobre teta ponto. Então, a derivada segunda de u em relação a teta, ela vai dar menos mi sobre o momento angular, a derivada de r ponto em relação a teta, pode ser expressa como a derivada de r ponto em relação a t, vezes a derivada de t em relação a θ, que é o inverso da velocidade angular. Novamente, você ganha a vantagem de, nesse resultado, poder expressar a velocidade angular em termos de um conjunto de constantes. Né? O θ ponto ele depende do momento angular L, da massa reduzida e da posição radial que o sistema vai ocupar. Tá certo? Então isso aqui vai me dar o é, a velocidade angular. Então eu tenho a derivada segunda de U em relação a teta igual a menos mi sobre L vezes a derivada de R ponto em relação a T é a aceleração na radial. Isso aqui é o R dois pontos vezes o inverso de teta ponto, que vai ser mi sobre r ao quadrado sobre o momento angular. O que que essa relação está nos dando? Vocês reparem que quando a gente construiu a lei de forças, é, ainda que de maneira é, fechada, né? eu não, não especifiquei qual é o potencial, mas a lei de forças ela depende dessa aceleração na radial. Toda esse, todo esse conjunto de manipulações que eu estou fazendo na sequência, após fazer essa mudança de, essa mudança de variáveis, ou seja, introduzir uma variável U que é igual a 1 sobre R, se dá devido a uma, uma provável necessidade, de, na sequência, eliminar o R dois pontos, ou seja, eu defini o R em termos dessa variável U. Beleza, o R é 1 sobre U. Mas isso é o suficiente para mim nessa minha lei de forças? Não é suficiente, porque eu conseguiria fazer a mudança de variáveis nesse termo, mas faltaria espe especificar como é que eu escrevo o r dois pontos enquanto uma função dessa variável g de u. É por isso então que eu estou calculando uma primeira derivada em relação a teta. E por isso que agora eu estou calculando essa segunda derivada em relação a θ. É porque agora eu tenho condições de expressar o R2 pontos em termos do próprio 1. Um. Era isso que eu queria fazer no final das contas. Então, com isso, eu consigo obter o R2 pontos como sendo é, menos o quadrado do momento angular sobre μ vezes R ao Quadrado, né? L vezes L dá L2, eu multipliquei aqui a minha esquerda. Vezes a derivada segunda de U, em relação a θ. E aqui é Mi ao quadrado, né? Mi vezes Mi vai dar Mi ao quadrado. Até esse ponto. Algum questionamento? Alguma pergunta? Não, tudo bem. Ok? Não. Então, essa seria a, a expressão da aceleração na radial. Em termos dessa variável u que eu estou introduzindo, tá certo? Essa então foi a minha a minha necessidade. Por sua vez, na lei de forças eu ainda tenho o termo r teta ponto ao quadrado, r teta ponto elevado ao quadrado. Então, quanto vai dar r teta ponto elevado ao quadrado? Eu tenho que seguir o mesmo conjunto de manipulações que eu fiz aqui para minha primeira derivada, né? O, o r ponto pode ser, na verdade ali é r teta ponto ao quadrado, né? O teta ponto é l sobre mi r ao quadrado. Então, só um instantinho, por favor. A gente fica com r vezes l sobre m vezes r ao quadrado. Esse r é simplificado com esse r2, eu ficaria então com r teta ponto ao quadrado igual a l sobre m vezes r. Mas o r por sua vez é o inverso dessa minha variável u. Então a gente poderia expressar, né, o r teta ponto ao quadrado como L sobre μ e o 1 sobre R é igual a essa própria variável U, no final das contas. Deixa eu ver se, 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 se esse aqui é mesmo o melhor caminho. Então, R. Ah, aqui, aqui tem uma coisinha errada, gente. Desculpe. Porque o θ é elevado ao quadrado, né? A velocidade angular é elevada ao quadrado. Então, aqui eu vou ficar com l ao quadrado mi dois e aqui eu não posso fazer a simplificação direta, né? Aqui na verdade vai dar R R2 e aqui R vezes R a quarta. Agora eu posso fazer a simplificação de R com R a quarta, que dá R ao cubo. E o R é 1 sobre U. Então quando eu faço essa substituição, na verdade eu vou obter L sobre mi 2 vezes essa variável U elevado ao cubo. Certo? Vou chamar essa relação aqui de relação 1, essa relação aqui de relação 2, e agora eu vou usar essas duas, essas duas relações na minha lei de forças. Então eu vou usar a relação 1 e a relação 2 na lei de forças. onde nós tínhamos, como eu coloquei agora há pouco, m que multiplica r dois pontos menos r teta ponto elevado ao quadrado igual a nossa força f de r. Isso vai nos dar mi que multiplica quem é o r dois pontos? Em termos da segunda derivada de u em relação a teta, a gente vai ter menos l 2 Sobre Mi2R2, dois, dois, vezes a segunda derivada de U em relação a θ. Menos, quem é Rθ ponto ao quadrado? Rθ ponto ao quadrado é L sobre Mi2U3. Então, L sobre Mi2 vezes essa variável U elevado ao cubo e isso aqui então é igual à minha força F de R. Lembrando que esse R na verdade é 1 dividido por U. Posso fazer algumas simplificações, né? Aqui o, por exemplo, poderia simplificar U com mi ao quadrado nas duas parcelas. Não tem problema nenhum, né? O um sobre R é o 1 sobre R vai me dar U. Então a gente vai ficar com o seguinte. Menos L ao quadrado sobre Mi, 1 um sobre R2 é U ao quadrado, vezes a segunda derivada de U em relação a teta menos L sobre Mi, vezes U ao cubo, igual a essa força F, que pode ser expressa como uma função de U, trocando R por. 1 sobre U, ok? E aí eu construo uma equação diferencial em U, ao invés de ter a equação diferencial em R. Normalmente, essa equação diferencial no U costuma ser mais simples de ser resolvida do que a equação diferencial no R. Deixa eu apenas me certificar se essas manipulações estão todas certinhas. Eu vou dividir isso aqui agora por u ao quadrado, aliás, por menos u ao quadrado. E aí nós vamos ficar com o seguinte, vamos ficar com L2 sobre mi vezes a derivada segunda de U em relação a teta, mais L sobre Mi, U3 dividido por U2 é igual a u menos f de u dividido por u ao quadrado. Só que esse meu u é igual a 1 sobre r. E aí com isso, eu poderia escrever essa relação da seguinte maneira. Isso aqui me daria a derivada segunda em relação a teta do inverso da coordenada radial, mais u é 1 sobre r. Posso fazer a substituição. Aqui eu estou dividindo todos os termos por l, né? Então isso aqui vai me dar é, 1 sobre r, menos igual a menos mi. Sobre L2 vezes R2 vezes o F de R. Deixa eu só conferir se isso aqui está tudo certinho. Eu estou com a impressão que tem algum erro no meio do caminho. só que em princípio não deveria ter esse. Ah, não, tá certo. Menos Mi sobre L2 R2F de R. Aqui é 1 sobre R. Tá certinho. É essa equação diferencial que a gente tem mesmo. Que é uma equação diferencial para a órbita. Quer dizer, se você conseguir resolver essa equação diferencial, você obtém o R enquanto uma função de θ. Claro que a solução dessa equação diferencial ela vai depender substancialmente de quem? Da sua força. Qual é o tipo de interação que você tem? Tá certo? Isso não descarta a obtenção da equação da órbita por meio daquela integral que a gente tinha visto no final da última aula e eu retomei no começo da aula. Claro que você pode resolver aquela integral no final das contas, né? Essa equação diferencial que a gente está obtendo é resultante daquela integral. Não tem por que duvidar disso, né? Só que a gente vai perceber que é possível extrair algumas informações dessa equação diferencial que a gente não poderia obter daquela equação de órbita. Por exemplo, lá naquela equação de órbita que eu recuperei no começo da aula, eu tenho o potencial. O potencial expresso em função da coordenada radial. Eu não tenho a própria força. Então você tem que, primeiro, ter a sorte de que você consegue resolver essa integral. E depois de resolver essa integral, você daí obter o potencial para calcular o gradiente e daí tirar a força. Essa equação aqui é uma equação que, se por acaso você conhece a órbita ou se você conhece o r em função do teta, você faz algo muito legal. Você consegue prever qual é a força que descreveu aquela interação. Essa é a grande vantagem dessa relação. É uma equação que te permite obter diretamente a força, contanto que você conheça a expressão do r, ou seja, da posição radial em termos do teta. Então esse é um comentário que merece ser feito a respeito dessa força, dessa equação, melhor dizendo. De tal equação nós podemos obter a expressão da força de interação, sempre, não. mas nos cenários aonde você conhece o R enquanto função de teta. No final das contas, se você pensar do ponto de vista do, do, do ponto de vista experimental, ou se você pensar em pensar num problema planetário, do ponto de vista planetário, vamos dizer assim, nem sempre você vai ter de imediato a força de interação. Mas é provável que você tenha um conjunto de medições da coordenada radial em relação ao seu sistema de referência em função da posição angular. Pensando em termos experimentais, o que você faz então? Você tem vários pontos de R em função de θ. Você faz um ajuste, faz um ajuste curva e obtém a equação que descreve a coordenada radial em função do θ. Joga o R em função do θ nessa equação, e aí você teria, uma, teria um mecanismo com o qual você poderia descrever a própria força F de R. Essa é a maior vantagem dessa, dessa equação em relação àquela equação da órbita descrita em termos de uma integral. Tudo bem? Está claro, então, o significado do que é mais imediato fazer com essa equação qual, e qual é a vantagem dela em termos daquela equação da órbita? Escrita em termos de uma integral. Como chegar nessa equação aqui? Tudo bem? Alguém teve alguma dúvida? Tranquilo. Tranquilo? Então vamos lá. Vamos fazer um exemplo que ilustra isso que a gente está querendo dizer. Vamos fazer exatamente a determinação de uma força. Determinar a lei de força central que permite o movimento de uma partícula numa curva chamada de espiral logarítmica. Que permite o movimento de uma partícula. Espiral logarítmica, que é essa curva aqui. Você tem uma posição radial em função de uma posição angular, que é uma constante vezes uma exponencial de alfa vezes teta, onde esse alfa é uma outra constante. Se você fizer um gráfico em coordenadas polares de uma curva como essa aqui, isso aqui tem mais ou menos um comportamento como esse aqui. É uma curva que lembra muito uma casca de caracol. Na verdade, o, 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 o caracolzinho, aquele caramujinho de jardim, a casca, aquele desenho que é feito na casca dele é uma perfeita espiral logarítmica. Então, basicamente, você descreveria uma curva como essa aqui. Então, é um exemplo bem simples. Agora que a gente tem essa equação diferencial. Você sabe que a derivada segunda em relação a teta de 1 sobre r mais o próprio 1 sobre r é igual a menos mi sobre L ao quadrado vezes R ao quadrado vezes a expressão da própria força. A força é desconhecida, mas a equação do 1 sobre R não é, porque na verdade eu tenho o próprio R. Então a gente vai ter que tomar a derivada segunda em relação a teta de 1 sobre K vezes a exponencial de alfa teta mais 1 sobre k vezes a exponencial de alfa teta igual a menos mi sobre l ao quadrado vezes r2 que é k2 exponencial de alfa teta elevado ao quadrado exponencial de 2 alfa teta vezes a sua função que no caso nem vai ser mais uma função f de r, ela vai ser uma função f de teta, né? Depois ela até vai poder ser escrita como uma, uma função de r, mas com alguma substituição que a gente venha a fazer é, no final, né? Mas pelo menos por hora a dependência em r ela foi completamente eliminada, tá certo? Ora, o um sobre k é uma constante e imediatamente pode sair dessa derivada. Você vai transformar a exponencial de alfa em exponencial de menos alfa teta. E ao derivar isso aqui duas vezes, a gente vai ter menos alfa ao quadrado. O alfa vai descer duas vezes, né? Aliás, vai dar mais, né? Porque isso aqui se transforma em exponencial de menos alfa teta. Deriva duas vezes, desce menos alfa duas vezes. E aí você recupera a exponencial de menos alfa teta. Mais 1 sobre k vezes a exponencial de alfa teta, igual a menos mi sobre L2, k vezes a exponencial de alfa teta, vezes o próprio alfa, o próprio f de teta. Só que nesse momento, né, a gente já teria condições de voltar para o R novamente. Porque a exponencial de menos alfa teta é a própria exponencial de alfa teta aqui no denominador. Né? Isso aqui é igual a 1 sobre a exponencial de alfa teta. Aí você vai ter k vezes a exponencial de alfa teta no denominador. Isso é 1 sobre r. Então você vai ter alfa ao quadrado. K vezes a exponencial de alfa teta é o próprio R, é a equação do R em função do teta, mais 1 sobre R igual a menos mi sobre L ao quadrado. K exponencial de alfa teta é o próprio R, aí aqui é ao quadrado, né? Então aqui vai dar R2 também. E aí, como você voltou para a variável r novamente, o f vai deixar de ser um f de teta e agora vai ser, você vai ter uma força radial novamente. Então, agora basta isolar o f de r e aí a gente já tem condições de, de escrever a lei de força. O meu f de r ele vai ser igual a quanto? Menos l ao quadrado sobre mi. Que multiplica R2 vezes 1 sobre R dá R3. Então, isso aqui dá α2 sobre R3. Mais 1 sobre R vezes R2, de novo, R3. O R3 é um fator comum nas duas parcelas. Então, a sua lei de força tem essa cara aqui. Ela vale menos. Alfa ao quadrado mais 1 um sobre R3 vezes quadrado do momento angular dividido pela massa. Tá certo? Isso aqui para a gente obter a equação de F em função de R. O que, que nós tínhamos dito agora há pouco, quando eu recapitulei a aula? quando eu fiz uma, uma recapitulação no começo da aula quando a lei de forças vai com uma lei de potência do tipo n igual a menos 3, em geral é possível construir a equação da ordem ou seja é possível você escrever o θ em função do r para daí determinar a lei de força esse exemplo nesse exemplo Nós partimos da equação da órbita, supusemos que ela era conhecida. E veja a lei de força em que nós chegamos. É uma lei de força, um F de R, que é proporcional a R elevado a menos 3. Mostrando que, quando o comportamento da lei de força em relação à radial vai com uma potência negativa, um R a menos 3, é possível resgatar a órbita e vice-versa. A partir da equação da órbita... Dá para resgatar a equação da lei de forças também. Alguma dúvida nesse exemplo? Não, tranquilo. Tranquilo? tranquilo? Então vamos fazer um, um segundo exemplo, que na verdade é continuação desse primeiro. Ele vale para um, a mesma lei de forças. Eu vou determinar. A posição radial em função do tempo e a posição angular em função do tempo. Para o exemplo anterior, então a gente quer obter o comportamento do, da distância radial e da posição angular em função do tempo. Então o R em função do θ ele dá k vezes a exponencial de alfa teta. Mostramos a partir disso que a lei de forças ela vale é, menos alfa ao quadrado mais 1 um sobre r 3 vezes o quadrado do momento angular dividido pela massa da partícula. Então, reparem que, em um primeiro momento, as equações da posição angular, aliás, a equação da órbita e a equação da força, não te permitiriam obter o comportamento das posições radial e angular em função do tempo. Claro, você pode fazer algum tipo de mudança de variáveis, enfim, tudo acaba que, tudo acaba que é permitido. Mas essas duas equações não estão expressas diretamente em função do tempo. Tá certo? Então elas vão ser úteis, mas elas não vão ser exatamente o nosso ponto de partida. Por outro lado, a gente tem da conservação do momento angular o seguinte resultado. A velocidade angular, ela é expressa como o quadrado, o momento angular dividido por mi r2. E a velocidade angular é a derivada de teta em relação ao tempo. Isso dá então L sobre mi r2. Como você quer obter teta em função do tempo? Essa essa integração essa relação ela tem que ser integrada. Então, a gente vai obter uma derivada de θ em relação ao tempo, integrada no tempo, igual a L sobre a massa, vezes a integral de 1 sobre R2, também integrado no tempo. Esse seria o caminho natural. Derivada de θ em relação. Ao tempo multiplicado por dt, é a posição angular, a variação de posição angular dθ. E a integral de dθ me daria o θ em função do tempo. Esse parece ser o caminho mais óbvio. Só que tem um problema. Você não conhece a equação da coordenada radial em função do tempo. Você não tem o R em função do tempo. Na verdade, isso é uma das coisas que você quer no problema. Então, por mais óbvio que essa relação seja, diretamente ela não vai te permitir determinar quem é o teta em função do próprio tempo. Tá certo? Então a gente vai ter que tentar correr para um, é, um outro artifício. Então vamos lá. Eu tenho que o teta ponto é L sobre mi R ao quadrado. A coordenada radial em função da posição angular é igual a uma constante alfa vezes a exponencial do alfa em função do tempo. Então teta ponto é L sobre mi vezes o r em função do teta vai dar k ao quadrado exponencial de alfa aliás exponencial de 2 alfa teta exponencial de alfa teta ao quadrado né potência de potência conserva a base e multiplica os expoentes ou seja a derivada de teta em relação ao tempo é a exponencial de menos 2 alfa teta sobre mi k 2 O que, é que nós podemos fazer com essa relação? Isso aqui pode ser transformado, pode ser integrado agora. Eu posso fazer uma separação de variáveis nessa relação para daí obter uma expressão do próprio teta em função do tempo. Eu tenho uma dependência em teta à esquerda no diferencial angular de teta tem uma dependência em teta à direita então a separação de variáveis ela não está efetuada o que, que a gente vai fazer você multiplica os dois lados dessa relação por dt para fazer a coisa como um bom físico faz sem gambiarras e na sequência você promove a separação de variáveis Derivada de θ em relação a T multiplicado pelo incremento temporal de T é igual a dθ. Então, a, a, quando eu faço essa manipulação, a esquerda fica dependendo só da variável θ. Aí, agora o que, que eu faço? Manipulo a relação trazendo a exponencial de menos alfa 2 teta para a minha esquerda. E aí eu tenho alguma coisa que depende só de θ, enquanto no meu lado direito eu vou ter algo que depende só do tempo. Isso aqui vai dar dt sobre. Mi vezes k ao quadrado, ok? Isso dá então, exponencial de 2 alfa teta teta igual a dt sobre mi k elevado ao quadrado. O lado esquerdo depende só de θ, lado direito depende apenas do tempo. O que a gente pode fazer? Podemos integrar os dois lados dessa relação. Então eu vou integrar a exponencial de 2 alfa teta em teta e à direita eu vou ter 1 um sobre mi k ao quadrado a integral em t, tá certo? O que, que eu vou fazer no final das contas? não vou impor limites de integração nesse negócio, que eu quero uma equação geral para a órbita. Vou tratar as duas integrais como sendo integrais indefinidas, mas aí eu tenho que impor a existência de uma constante de integração. Isso aqui então me daria o quê? À esquerda, a integral da exponencial de 2 alfa teta dá 1 sobre 2 alfa a própria exponencial de 2 alfa teta. Isso igual a mais, né, para ser bem rigoroso, uma constante de integração C1. Isso dá 1 sobre mim k ao quadrado vezes o tempo mais uma constante de integração que eu vou chamar de C2. E aí no final das contas eu posso isolar o teta em função do tempo só manipulando essa relação aqui mais um pouquinho, certo? E a gente vai ficar com o seguinte: exponencial de dois alfa teta é igual a dois alfa vezes um sobre mi k dois, vezes o tempo, mais dois alfa que multiplica. 1 sobre k 2 vezes C2 menos 2 alfa vezes C1. C1 tem que ser transposto para minha direita, né? Ele vem com sinal negativo. Na sequência, ele também vai ser multiplicado por 2 alfa. Pouco importa, no final das contas, os símbolos que a gente vai utilizar aqui. Porque, no final das contas, o que importa é que isso aqui tudo está escrito em função de um monte de constantes. O alfa é constante, o k é constante, o c2 é uma constante de integração da integral à direita, o c1 é uma constante de integração da integral à esquerda. Então isso aqui tudo é igual a uma única constante, não preciso trabalhar com essa porrada de constantes, que eu vou chamar de cesão. E aí, no final das contas, né, eu posso isolar o θ em função do tempo tomando o logaritmo natural. Em ambos os lados. Isso aqui me daria. 2 alfa vezes um, um teta. Esse teta é escrito em função do tempo. Né? Vai ser o resultado do logaritmo aplicado na exponencial à esquerda. Do ln. De. 2 alfa. k 2 Vezes o tempo, mais uma constante C. Certo? Não, não. De T. Então, o θ de T seria 1 sobre 2 alfa, seria o resultado mais correto, ln de 2α, μk2 vezes o tempo, mais uma constante C. Essa seria a equação da posição angular para uma partícula sujeita àquela força que cai, sobre, é, que cai com 1 sobre R3. Né? E daí a gente começa a perceber o porquê do nome espiral logarítmica. Né? Dá para ver que a posição angular vai se comportar com como logaritmo em função do tempo. Isso aí vai ter uma implicação né, na no formato da curva, na, na órbita da, da curva. Tá certo? Na obtenção desse teta em função do tempo, alguma dúvida? Deu para acompanhar? Eu sei que devo ter feito um pouquinho rápido, mas deu para acompanhar? Deu. Aí a segunda parte é mais tranquila de ser feita. Que a segunda parte pede que eu obtenha o R em função do tempo. E aí, agora, uma vez que eu conheço o próprio θ em função do tempo, aí dá para utilizar a conservação do momento angular. O θ ponto ele é igual ao momento angular sobre m r Lembrando que θ ponto é a derivada de θ em relação ao tempo. Então eu tenho como calcular a derivada da posição angular em relação ao tempo. E daí eu obter uma expressão do R em função do tempo. É isso que eu vou fazer na sequência então. Eu vou tomar o teta ponto, que é a derivada do θ em relação ao tempo. Isso aqui vai nos dar o quê? Derivada em relação ao tempo de 1 sobre 2 alfa vezes o ln de 2 alfa. Mi car ao quadrado vezes o tempo mais essa constante C igual a L sobre Mi R ao quadrado. Ah, agora é fazer essa derivada. E aí eu vou obter uma expressão do R, do R em função do tempo. Tá certo? Deixa eu ver se teria, teria algum outro caminho. Hum... um pouco mais simples, um pouco mais simples do que esse, para evitar fazer essa derivada. Ué, pois não. Você tem o r em função do teta, né? Só substituir lá. Como é que é? Você não tem ah, é, é mais imediato. É, é verdade, é verdade. Esse aqui é um caminho, mas ele vai dar mais, mais trabalho do ponto de vista de manipulação, né? Uma outra possibilidade é a seguinte, né? Você tem que o r em função do teta, ele é igual a uma constante k vezes a exponencial de alfa teta. Agora que você tem o teta em função do tempo, você pode ter o próprio r em função do teta, do tempo, melhor dizendo. Então o R em função do tempo, ele é obtido pela substituição do do, do próprio θ em função do tempo, que a gente obteve agora há pouco. Isso aqui dá 1 sobre 2 alfa vezes o logaritmo natural de 2 alfa Sobre mica 2 vezes o tempo, mais essa constante c. Isso aqui nem vai dar muito trabalho no final das contas, por quê? Porque aqui esse alfa é eliminado com esse alfa. Nós ficamos com uma exponencial do ln de uma quantidade x. Exponencial de um ln de qualquer coisa me dá exatamente essa coisa. Então, usando propriedades de operação dos logaritmos, né? Esse meio poderia ser trazido aqui para cima na forma de uma raiz quadrada. O R de T seria igual a K vezes a raiz quadrada do argumento do Ln, porque daria o LN desse negócio elevado a meio. Então, daria o Ln da raiz dessa expressão. Isso dá 2α sobre mi K2 vezes o tempo mais uma constante C. Certo? Eu poderia até ser um pouquinho mais simplificado, porque eu poderia eliminar a dependência em K2, pelo menos na primeira parcela. Certo? Está é... faltando alguma quantidade? Eu acho que está faltando um L, não está? Não? Gente, eu tenho a impressão que eu devo ter esquecido o momento angular em algum ponto, viu? Ó, ao teta ponta aqui, ó. Teta derivada de teta em relação a t exponencial de menos... Ah, está faltando um L aqui. Ó. O teta ponto é o momento angular sobre mi R2, ou é o momento angular sobre mi K2 exponencial de 2 teta Então, o L ele foi comido aqui em cima. Tem um L aqui. Então, vai ter um L aqui também. Vai dar L sobre mi K2. L sobre mi K2. Aqui também vai ter uma dependência em L, L sobre Mi K2, aqui L sobre Mi K2, mas isso aqui não altera muito porque o L é constante né, da conservação do momento angular. Aqui tem o um momento angular L, aqui então tem L também, aqui tem L. Aqui tem L. Aqui tem L, aqui tem L também. Okay. Esse é o resultado. Que foi estranho, né? No final das contas, o R depender do tempo e não depender de nenhuma constante do movimento, nem da energia, nem do momento angular. Mas sim, vai depender do momento angular, né? Ele tinha se esquecido ao longo do problema, tá certo? Então, essa seria a equação da posição radial em função do tempo. Como é que você vai fixar o valor dessa constante C? Essa constante C para fix ser fixada, você vai precisar de uma condição inicial, né? Se você toma. A posição inicial da partícula em t igual a zero, isso aqui vai ser igual a K vezes a raiz de C. Porque você vai ter 2 alfa L vezes zero dividido por 1K2. Essa primeira parcela desaparece, certo? Então o C está relacionado com a posição inicial do objeto. O C ele é igual a R ao quadrado, certo? em T igual a zero. Dividido por k ao quadrado. Ou R0 dividido por k ao quadrado. Certo? R0 ao quadrado dividido por k ao quadrado. Essa é a equação da sua posição inicial em função do tempo. O bacana, no final das contas, é que, com isso, até mesmo essa constante k ela vai poder ser eliminada, né? Então você obtém a expressão do r em função do tempo. Como K vezes raiz quadrada de 2mi, L alfa vezes T. Acho que o mi é no denominador, se não me engano. É 2 alfa LT sobre mi K2. Então, mi é aqui no denominador. Dividido por mi vezes K2. Um minutinho só que alguém chegou e pediu para entrar na sala. E aquela constante C, ela pode ser expressa como a posição inicial da partícula dividida por K ao quadrado. Se você incorpora essa constante K aqui dentro, esse K2 é eliminado junto com esse K2 e com essa constante K aqui. Então você obtém uma expressão um pouquinho mais simples. Mas o mais interessante é o quão simples ela é, né? Da 2L sobre a massa reduzida, vezes a constante alfa que você obtém lá da equação de trajetória, vezes o tempo, mais a posição inicial da partícula elevada ao quadrado. Essa te daria a equação da posição radial em função do tempo, tá certo? Reduzida no menor número de parâmetros possível. Ok? Okay.